queria falar, cara. Só chegou na final do campeonato graças ao gol que eu fiz, viu? É, que nada não, só pra deixar bem claro. Nossa, não, é graças ao chute que eu protegi lá. Tá, é! Campeão! Isso aí, parabéns, galera. Obrigado. Valeu. Ô, técnico, na moral, uniforme de vôlei pra jogo de futebol? O Real parece não, até muito... filme brasileiro de orçamento baixo, velho. Ô, galera, mas se reclamar mais é advertência. Não, de novo não, de novo não. Mas aí, parabéns, Gabriel. Gabriel, por tá aqui a coroa, você foi o rei hoje, mano. Obrigado. Demais. E hoje, o rodízio é por minha conta. Aê! Eu vou buscar um refrigerante e já vou. Nossa, é chato montar, né? Já montei, já vou comer. Vocês estão atrasados? Ai, que isso, tá velho. Tá bom. Tava com fome, né? Bem quentinha. Talarico! Vai, cara! Cantando em cima das novinhas! Ah, mano! Maravilhosa! Mas sem sal! Caraca! O pai tem poder, mano! Tá, tipo aí! Arrasamos nessa comemoração! De novo! De novo! Caraca, voltei duas vezes! Voltei com refri agora, galera. Aí, aí sim, tá bom, né? Refrigerante, suquinho pra quem é fitness. Ai, cara. E vamos comer, galera. Pega esse sanduíche aí, ó. Mete eu não sou muito fitness, não, mas é bem. Tem mais um aqui. É isso aí, vamos comer. Tá gostoso, velho. E aqui, Gabriel, tá o copo do rei. Aê! Chega aos pés do Gabriel. Que não, é isso, velho? Tu passa fome em casa, né? Me arrependo de nada. Foi muito mal. Caraca, velho. Que foi isso? Tá tudo bem? Nada não. Acho que eu só tô um pouco ansioso com a cerimônia. Certeza que é a sua ansiedade, cara? Você tá suando. Ah, é porque essa roupa fica me apertando todo, sabe? Eu tô com... E aí, guys? Tranquilo? E aí? Ô, galera, pega aí, cara. Ai. Oxi. Foi isso, meu amigo? Tá bem. Nada bem aí? Eu acho que... Ai, vou procurar a Mara. Ou é? Oxi. Acho melhor a gente entrar então, pelo menos. A gente já vai pra cerimônia direto. É, falou. Falou. A
Mas que dá, começa com crush. Oh, tá bom, né? Mas com crush aí é isso que dá. Viu? Ô, Gabriel! Me traz um café na volta? Calma!